A few moments later. And years later. CJ, no outro caixa lá de Corona. Já avisei que vai dar merda isso. Nossa, pior que foi, viado. No, que ódio. Te revivi, passei do lado da mina. Ah, tem mais uma opção, viado. Tu viu? Agora estão fodidos. Agora eu vou tomar bala. Já vi um. Deitei um. Deitei dois. Matei um. Matei dois. Esquece. Foi todo mundo. Acabou já, acabou, acabou. Pô, cara, de novo, cara. Pô, cara. Não aguento, cara. Você parece burro. Ei, mas é burro. Nunca vi uma pessoa burra desse jeito, cara. Nunca...